colocando agora as flores na panela de pressão para fazer o nosso ovo maltino. Ah, tá, claro. Porque a nossa peça é nonsense. É o lugar para esse cliente sendo colocado com muito carinho. Esse momento de transferência. Ah, sim, do liquidificador. Reparem que estava no liquidificador. E agora foi pra panela de pressão. Porque em função, talvez... Isso tudo faz com que as flores fiquem muito mais bonitas, né? Vistosas. Claro, olha que bonito isso. É uma panela de pressão mesmo. É. Inclusive, me lembrei agora do cabo da minha frigideira inexistente. Isso está sendo gravado no vídeo. Eu estou reivindicando o cabo da minha frigideira. Você pode continuar reivindicando. Eu posso continuar. Só vocês vai fazer muita diferença. Aê, filma isso. Quem está cantando lá no quarto é Elis Regina. Ela tá aqui presente. Elis, fica à vontade, meu amor. Por isso que a Cassiane saiu levando. Ela é meio tímida e não quer aparecer no nosso vídeo. Reparem, ela tem uma voz maravilhosa. Elis, fique à vontade, meu amor.